travou. Operação de risco. André, se tiver alguém nessa outra casa no corredor, pede para sair aí. Tá ventando muito. Tem um rapaz aqui com a corda aqui segurando na corda para o vento não. Olá, Gilmar. Gilmar. Infelizmente a gente está contra a luz aqui.
Ô André! Ô André! André! Ô André! Não é melhor você segurar o pé dele e deitar pra cá, não? Ah, então beleza. Cuidado com o vento, viu? Ó, pessoal, o vídeo tá ficando muito extenso. Eu vou terminar esse vídeo aqui e faremos a parte 2, viu?